Regis Oliveira. E olha aí, gente, asfalto da Prainha. Prainha vai ganhar, né? Já não era sem tempo, há muito tempo que essa estrada é esburacada, é na verdade intrafegável. Fizeram tapa-buracos e mais tapa-buracos, mas nada como asfalto novo. Prainha vai ganhar, a estrada Prainha, Aquiraz Prainha, ganhará asfalto novo. E o prefeito Bruno vem com prazer anunciar, ao lado aí do secretário Quintino, secretário do Estado, ele que está à frente aí da secretaria que vai cuidar dessa obra, e o secretário Quintino que anuncia exatamente como vai ser o asfaltamento da estrada da Prainha. Roda o vídeo com o prefeito Bruno e secretário Quintino. Fala, Prainha, Bruno Gonçalves, estou aqui na Secretaria de Obras Públicas do Estado com o secretário Quintino, para que o secretário possa anunciar esse grande sonho que é a estrada da Prainha. Às 23 horas, nós deveremos fazer uma fresagem. O que é fresagem? Fresagem é arrancar aquele asfalto antigo, tá certo? E colocar um asfalto novo, fazendo com que a nova sinalização e o novo asfalto dê uma condição de trânsito melhor. Prainha vai ganhar um asfalto novo do governador Camilo Santana. Graças a Deus, na nossa gestão, o governador viu que a Prainha está sofrendo uma reestruturação turística e ficou encantado com o projeto da Vila Prainha, com calçadão, com iluminação, com arena esportiva. Então, esse asfalto ele vem para embelezar ainda mais ao nosso turismo e, claro, facilitar a ida e vinda na população. Muito obrigado, Quintino. Deus parabéns e agradeço ao nosso governador Camilo Santana. Valeu.